E aí pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos hoje com mais um videozinho, hoje trazendo o quinto episódio da nossa saga em Elden Ring, fazendo a platina mais do que maravilhosa. Esse jogo tá lindo, tá belo, tá bonito, tá cheiroso demais. E o personagem da vez é o Guguinha Praieiro de Mongaguá Beach, em seu retorno mais maduro e mais sapeca e esperto depois de tanto tempo, depois de Dark Souls 2. Está no nível 37 com bastante fé. Estamos utilizando no momento a foice alada, está no mais 3. Eu já vou deixar no mais 5 hoje, acho que vale a pena já ficar um pouquinho mais forte. E vamos fazer o que tem que ser feito. No último episódio acabamos chegando aqui na grande ponte intransponível, pegamos um monte de sementes douradas. E se eu voltar lá na cabana da Colina da Tormenta, a Roderica já vai ter partido para a mesa redonda, certo? Certo. E ela deixa uma semente dourada no lugar. Não pode esquecer de pegar essa semente dourada. Pronto. Vou dar uma descansada, ver se já dá para aumentar mais um pouquinho do nosso frasco. Beleza, ficou um pouquinho mais forte, só que ainda não mudou o número. Conforme a gente vai deixando mais forte o frasco, vai necessitando de você colocar mais sementes douradas ainda para aumentar o número em si. Mas não que seja desperdiçado, mas ainda não aumentou o número. Vamos agora pegar a pedra nível 4 lá no túnel de pedrilhante de Célia. Bora lá. Tem 3 pedras nível 4 sombrias aqui dentro desse túnel, dessas cavernas, que eu acho que vale muito a pena pegar agora já. Já dá uma melhorada na arma. Passar agachado por aqui, pro bicho não ver a gente. Tem uns bichos bem difíceis nessa área, que são a centopeia soltadora de espinhos. São braba demais. Essa aí, ó. Ó, não sei se no momento aqui que a gente tá seria tão difícil, mas eu sei que elas são desafiadoras, principalmente quando vem mais de um. Tem esse pessoal também que tem um corpo de cristal, eles são bastante resistentes. Só que a minha habilidade, ela tá tancando o pessoal, de verdade, tá tancando. Tirou equilíbrio quando ele tava fazendo o movimento especial dele. Pedra de Forja Sombria nível 4, é isso que eu queria. Exatamente. Eu já vou passar por essa ponte, vindo pra cima. Isso mesmo. Porque em cima vai ter coisa boa pra nós. Haja Weapon Art. Haja Weapon Art. Nessa parte de cima tem um atalho que me leva de baixo pra cima com mais facilidade na realidade. E pra cá tem uma pedra de forja sombria nível 4. Mais uma. Eu acho que nesses meandros tem mais coisa boa, então eu já vou explorar pra ver o que, que eu consigo pegar. Caiu pro crítico? A centopeia maluca? Show! Explosão de rocha! Uma sorcery. Até que dá pra explorar aqui já. Não tá tão difícil assim não. Achei que estaria muito pior. É. Já deu pra ver que não é tão fácil assim. Quando ele solta magia é complicado. Grande problema é a magia. Tem mais uma coisa nessa caverna que é boa pra nós. Tem um talismã que aumenta a força dos encantamentos. Tá pra cá. Olha lá. Como vai? Caiu pro crítico de novo? Lindo. Mais uma pedra nível 4. E o problema tá ali na frente, que tem 2. Eu vou passar correndo, pegar o talismã e já voltar. Talismã da tela de fiel.
Eu acho que aumenta uns 4 ou 6% do dano dos encantamentos. Tá certo? Descer. Descendo tudo. Perigou, mas não perigou tanto assim. Pronto, pedras nível 4. Agora a gente tá cheio de pedra nível 4. Dá uma olhada no talismã. É esse talismã. Aumenta a potência de encantamentos. E as pedras nível 4 tem 3. Eu já tenho uma nível 5, vou deixar minha arma no mais 5, beleza? Bora lá. É agora ou nunca. Pode ir? Não pode ir? Eu tenho que estar fora da caverna? Senão fast travel fica proibido. Faz sentido. Ok, ok. Não recomendo tentar matar o chefe dali. Porque ele é bem difícil. Depois a gente volta lá. Poupa a arma, depois eu upo o summon. Oi, meu amigo. Fortalecer arma. Pronto. Mais 5. Sem arrependimentos. Pedra de forja nível 2 eu tenho. Tá ok, tá ok. Então vamos agora explorar, sabe onde? Eu acho que aqui embaixo tem uma passagem que me leva pro começo do jogo, pro cemitério Deriva. Tem um item importantezinho ali. Gruta da Sabedoria. Eu vou vir daqui, ó, do primeiro passo. Vamos dar uma limpada nessa primeira área, que tem algumas coisas para serem feitas ainda. E quero agradecer a todo mundo que tá acompanhando a detonada aí, pessoal. Obrigado aí pelo feedback de sempre. Valeu aí pelos comentários, pelos likes. Todas as interações são muito bem-vindas. Eu agradeço muito o carinho de vocês. Valeu! Espero que estejam gostando de verdade, hein? Dessa linda e bela empreitada. Pedra de Forja 1, tem uma aqui. Beleza. Não dá pra cair pra cá que eu tô ligado. Só tem que ver como é que cai. É por ali, é por ali. Vou dar um rolezinho. Eu sei que nessa beirada vai ter um monte de morceguinho. Tá lá os morcegos. Vou pegar todo mundo. A arma tá forte agora. Agora eu senti firmeza nessa arma. Tá com quanto de dano? 408. Vixe. Aí o bicho pega. Eu tô guardando runas agora pra poder comprar os encantamentos de raio. Que tá precisando. Pra cá. Cuidado que qualquer movimento em falso podemos morrer. Dá pra cair aqui? Tem que dar, não é tão alto assim. Perdi HP, mesmo não saindo tão alto. E aqui dá pra ir? Você dá. Pronto, cheguei onde eu queria. O sol está se pondo. E este é um guerreiro que usa gravidade na arma dele. Soltei gelo nele? Soltei gelo. Ele vai me dropar essa habilidade dele aí. Que ele finca a espada no chão e atrai a pessoa pra perto e dá um hitzinho. Ó. Cinza de guerra, gravitas. Bem louca essa cinza de guerra. Ali tem uma fonte espiritual, dá pra subir de volta. Agora eu só tenho que achar onde é que tá a entradinha. Tem uma entradinha que vai me dar lá no cemitério à deriva. No tutorial.
Onde está a entrada? Aqui. Tem umas mensagens. Obrigado pelas mensagens. O pessoal sempre ajudando como pode. É só isso mesmo. Talismã de Draco Sagrado. Esse aumenta a resistência contra... dano sagrado? É. Perfeito. Perfeito. E o próximo objetivo é descer nessa costa, porque vamos continuar a quest do Bock, do costureiro que eu falei pra vocês, do alfaiate. E tem outra coisa pra fazer também. Lembram que a gente enxergou o Blyde, o homem-lobo que tava em cima de uma ruína na Floresta Nebulosa? Então, vamos conversar com esse mercador sobre os uivos na Floresta Nebulosa. The howl of a wolf in the Mistwood. I suppose he must still be skulking about. I know. Why not meet him for yourself? Next time you hear the wolf's howl, make this signal right under the source. Ah, don't fret. There is nothing. I just have an inkling the two of you might hit it off. Ele me dá o gesto estalar dedos. Obrigado. Depois eu compro mais coisas dele. Ele vende coisas legais. Gesto estalar dedo. Vou colocar o gesto. Estalo de dedos. É o único jeito de eu chamar o Blyde para conversar. Vou lá pro Forte High. Ah, eu tenho que conversar com o Kenneth também. Afinal, já derrotei o cara que invadiu o forte dele. É ou não é? É daqui a pouco, daqui a pouco. Vamos com calma. Esqueci de falar com ele. Só não acordar o ursão. Deixa o ursão lá dormindo. Tá bem aqui. Posição. Até marca onde que ele tá. Tá lá em cima. Cadê você? Fazer estalo de dedo. E conversar com ele. É grande o bicho, hein? Dá dois de nós. Who goes there? Carly sent you, did he? Ever the bloody busybody. Maybe to him you don't seem so strange. The name's Blythe. I'm looking for a man who goes by Darrowell. He fled somewhere nearby. Or so I've heard. Come tell me if you find him before I do. I can offer you ample reward. Darrowell is nothing but a traitor, and in need of a fitting end to his tale. Darrowell is nothing but a trait and in need of a... Beleza, falou do Darrowell. Darrowell é um chefão que vai estar exatamente neste local, neste cárcere. São as prisões de alguns bosses, né? Tem como você acessar e brigar com eles. O Darrowell, inclusive, o Blyde vai oferecer ajuda. Tem como invocar o Blyde lá dentro da arena. Eu vou fazer isso agora? Ah, dá pra fazer isso agora. É, vamos lá. Essa é uma luta que eu acho que compensa fazer com o Blyde sempre, já que faz parte da quest dele. Não tem por que você derrotar sozinho, a não ser que você queira. Também dá pra fazer, mas eu gosto de chamar o Blyde porque é bonito de ver a luta. Vamos mais para o sul. Vem pra cá. Fazer isso antes que eu me esqueça. Estaca de marica. Quer dizer que vai ter alguma coisa difícil em frente. Cárcere perpétuo do cão abandonado. Volta o cão arrependido. E o sinalzinho do Blyde. Blyde, o meio-lobo. Vamos ver como é que ele luta?
Ah, demorou. Vai ser bonito. Darrowell, rotting in a cell is no true justice. No. This is where it ends for you. Tomar meu elixir. Melhor ataque concentrado. Pô, sugou bem, hein? Sugou bem o concentrado. Foi metade do HP. Boa luta! Boa luta! Menos um chefão de Elden Ring. Ganhamos a presa do cão de caça. Essa é uma das melhores armas para build de destreza que tem nesse jogo. No começo, principalmente. Boa arma. Conversar com o Blind. Vamos. Presa do cão de caça. Ainda causa sangramento. Ótima espada curva. De verdade mesmo. Eu esqueci de me buffar com o voto dourado. Vamos ver quanto é que fica o dano da nossa arma com o voto dourado. 461. Ah, right. There you are. Had to work for it, but it's done. Don't say I'm not a man of my word. Here's your prize. Oh, yes. I should say. If you venture north to Rhea Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side, tell him I sent you, and he'll be sure to treat you right. I owe you one, I reckon. That's enough chit chat for now. It's time we parted ways. That's enough chit chat. It's time we parted ways. Tudo bem. Ele agradeceu, deu uma pedra de forja sombria nível 2 e falou do Ige, que é um gigante que tá lá na porta da mansão Cariana. É isso. Isso mesmo. Por enquanto, a quest do Blind tá maravilhosa. Tem a quest do pote também, tá indo bem. Tá tudo indo bem, vai. Tá tudo indo bem. Melhor do que eu imaginava. Preciso ir pro oeste, a partir da igreja de Ellie. Porque tem uma prainha legal, onde vai ter uma entrada de uma caverna importantíssima que nos leva lá para aquela ilha. Vai ser mais uma igreja de dragão. Lá naquela ilha que eu vou chegar, só que eu tenho que passar por debaixo da terra. Aqui pelo subterrâneo. Criativo. Ah, detalhe, tem como eu mudar a arma que eu tô usando de cima do cavalo pro meu catalisador. Aí com R1 eu solto o meu poder que eu tiver ali. Dá pra soltar magia de cima do cavalo. Se você quiser. É bem apelativo isso. Nossa, maravilha. Congelei o cara. Agora eu vou soltar fogo. Fogo de dragão. Só que ele ficou meio bravo comigo. Tá nóis, cuidado. Esse aqui é bem fraquinho, esse gigantão é bem fraquinho. Ainda mais se a gente tiver com uma arma de pedra sombria no mais 5. Aí não vai ter muita graça, não. Gastei toda a minha mana. Mas ganhei de volta, derrotando o grandão. Beleza. Opa! Ali tem um pitoquinho, tem esse cara velho invisível. Tentar pegar. Será que dá pra pegar com a magia? Ah, bom, eu achei que eu ia perder, mas eu acabei acertando meio que sem querer. Eu ia tentar pegar com o fogo do dragão pra ver se funciona, eu nunca tentei. Cinza de guerra, esmagamento em arco. É tipo aquela weapon art do Dark Souls 3, da espada grande mesmo, da do Guts. Que ele dá um pisão e depois gira duas vezes a espada. É bem forte isso. Vou soltar um gelo nesse cara. Segure o gelo.
coitado. Tira de carne branca. Ele mesmo não me dropou é nada. Agora a gente tá em casa, hein? Guguinha voltou pra praia. Se tivesse uma prancha aqui, Guguinha já estaria, com certeza, fazendo suas peripécias marítimas. É ou não é? Pô, vou matar um bicho desse aí, vamos ver como é que é, pessoal. Vou dar uma bufada primeiro. Bufada. Trocar de arma e enfrentar esse bicho aí. O esquema é fazer ele cair pro crítico. Ele cai fácil pro crítico, tá? Nem precisou do crítico. Ovário de polvo terrestre. Isso aí vai servir pra fazer coisa boa depois. Eu não lembro o que exatamente, mas esse ovário, ele é bem útil. Ovário de polvo terrestre. Eu posso invocar aqui? Se eu tiver mana, eu posso invocar. Vou invocar os cachorros. Eu ainda não upei os cachorros, não. Não upei nenhum. Mas vamos ver como é que eles agem. A principal função é atrair o inimigo. Caiu pro crítico também. E tomou. Suga muito. Ok. Mandar embora os doguinhos. Valeu, doguinho. Fiquem bem. Gostei de ver. Embaixo de umas ruínas. É aqui que tem umas ruínas? Que tem um mercador? Por que tem mensagem do lado dessa tartaruga? Cachorro? Venere o cachorro? Não é um cachorro, não. Os caras estão tentando me enganar, é? Falando que a tartaruga é um cachorro? Não entendi. Entrada da caverna. Só que na frente da entrada da caverna tem mais um mercador. Oi, amigo. Comprar. Bolos neutralizante que cura de veneno, tem o que cura de hemorragia e o que cura de sono. Pedra de forja ele vende, vou comprar 3. Livro de receitas do armeiro, libera para fazer flecha óssea de fogo, seta óssea de fogo e bolos neutralizante, vou comprar. Algumas arminhas aí se você quiser, alguns segredos das áreas e tal. Sempre bom comprar as coisas. E mais nesse canto tem mais um pé de ave dourada. Vamos pegar também. Quando eu for derrotar um chefe grande, é bom usar esse pé de ave conserva dourada antes de derrotar o chefe. Quando a gente lembra é bom, porque aí aumenta o tanto de alma que a gente tá ganhando, de runas. É bom. O difícil é só lembrar. Eu acho que pra lembrar eu teria que deixar no acesso rápido. Seria o jeito, mas também ocupar um acesso rápido com o pé de galinha, que é uma coisa que quase não usa, complicado. Estamos entrando na caverninha. Vai ter um chefe legal. Chefe duplo. Ih, quem achamos? É o Bock. Ele tá caidão ali. Ele falou que tava com medo dessa caverna, que roubaram as coisas dele. What are you doing here? You must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. You'll end up just like me. Oh, what are you doing here? You must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. Bom, tá repetindo já? Tá repetindo. Meio que temos que salvá-lo
derrotar o pessoal dessa área, ele parte pra próxima. Pois acho que eu tenho que voltar aqui no começo. Ele vai estar de boa. Ou não. Vamos vendo, vamos vendo. O pessoal daqui é bem fraquinho. Não precisa ter medo não. Alguém morreu aqui. O problema é quando a gente vem logo de início. É meio sem condições, porque tem muitos inimigos mesmo. Que vem te atacando junto, é um problema. Ovário de povo terrestre. Então vamos entrar na batalha? O que que eu vou usar para essa batalha? Vou usar a carne exaltada. Meu elixir magnífico. Que aumenta concentrado. Vou vir aqui pelo canto. Pra pegar o bicho aqui. Esse é um dos chefões. Na verdade é um chefão duplo. Então vou lá no outro. Acordar com um golpe concentrado também. Aproveitar o buff. Show. Aí. Menos um chefão de Elden Ring. Aê. Apelativo é pouco. Ganhamos a bolsa de alfaiataria. Também a agulha de costura. Aí temos que devolver pro Bok. Devolver pro Bok. Ou dá pra nós mesmos fazermos aí esse negócio de customizar as armaduras e tal. O pessoal se rendeu. Passamos o chefe. O chefe é difícil se você não tiver upado, tá? É bem difícil, porque vem um monte de gente ao mesmo tempo. Complicado. Tá dando hit kill em todo mundo? Primeira área do jogo. Saímos! Saímos do outro lado, na ilha. Perfeito. Chamar o torrente. Aproveitar o caminho. Tem animais, vou pegar os ossos deles. Sempre que possível é bom fazer isso, para depois não ter que farmar, né? Numa eventualidade. Outra coisa que é boa é farmar um pouquinho esses pássaros, porque eles dropam penas. Pluma, pluma de voo, tá vendo? Isso aí dá para colocar também nas flechas, aumenta a precisão, o alcance das flechas. É bom ir pegando sempre que puder. Se não puder também, depois é só farmar no momento específico que você estiver precisando. Chegamos à igreja. Igreja da Comunhão do Dragão. É igual a outra igreja lá. Tem as mesmas coisas. Que eu saiba, não tem nada a mais, não. Tem alguém aqui? Era um fantasma. Muito bom, muito bom. Agora eu vou fazer essa caverninha, porque essa caverninha é legal. Essa caverninha é boa. Já tem um chefe legal. E depois eu vou pra caverna do Patches. Ah, tinha que voltar lá pro começo. Calma aí. Aqui que tem o Bok. Vou falar com ele. Bok. Oi, amigo. Oh. Irmão. Dar a agulha de costura. Wait. Is that what I think it is? You got it back for me. My sewing needle. Toma. Agora ele vai ficar feliz. What made you go and do a thing like that? My mum was a seamstress.
and that sewing kit was all I had to remember her by. I always wanted to be just like sweet old Mum. Then I suppose I can't just curl up and die, can I? Thank you. You're very kind. I always wanted to be a seamstress like my mum. Then I suppose I can... Que bonito. A partir daqui a gente continua a quest dele. Tem como alterar a veste já. Se eu quiser, por exemplo, capuz de confessor, tem como tirar o pano que vai por cima. Eu transformo ele. Só que gasta um pouquinho de runa pra fazer isso. Dá pra tirar a capa do traje de perfumista. Traje de confessor dá pra tirar a capa também. Eu vou fazer isso, vou tirar a capa dele. Vai ficar mais leve, menos resistente, porém diferente. Olha lá. Tirei a capa, tá vendo? Que loucura. Se eu colocar o elmo do chapéu do viajante, eu viro o Bloodborne. Pronto. Virei o Bloodborne. Caçador. Tudo bem. Muito bom. E dá pra tanto você fazer isso sozinho, na graça, ou conversar com o Bok. Ele vai aparecendo em alguns locais diferentes. Depois. Grande Bok. O Bok é mó legal. Ele vai ser o nosso costureiro. É bom que aparece o Bok também, porque muitas vezes a gente esquece que tem essa opção. Sabe? A gente vai passando direto, vai jogando meio com pressa, esquece que dá pra alterar as vestes. Aí o Bok aparece, ele relembra e dá pra fazer isso nele, né? É bem legal isso. Não sei se essa foi a intenção, mas comigo funcionou desse jeito. Sempre que eu via o Bok em algum lugar, eu falava, putz, vou mudar aqui. Vou dar uma mudada aqui na minha roupa e tal. Ficou bem bolado. Tanto é que isso foi adicionado depois, né? Na primeira versão, no primeiro patch, não tinha isso não. E ali em cima tem mais coisa. Uma dourada. É, eu acho que ali em cima tem mais alguma coisa. Então eu vou tentar pegar, fazer completa. Caverninha. Essa caverninha é bem aqui. Túneis de Lingrave. Quero vir lá por cima porque faltou uma entradinha. Na caverna, nessa caverna em específico, como tá na primeira área, não vai ter nada de muito especial assim. Porém, vou tentar fazer meio que completa. Ué, cadê a entrada? Que entrada? Começo? Não, aqui é onde eu entrei, mas tem outra. Tem outra entradinha ali, tá vendo? É bem no começo. Ah, então tem que pular da lá de cima mesmo? Agora entendi. Eu nunca entrei ali, eu não sei o que que tem ali. Vamos ver. É bem desse lado. Não dá pra pular. Pular lá de cima, perdão, pessoal. O que, que tem? Não tem nada! Ah, tá de zoeira, né? Ah, tá de zoeira, que eu perdi 2 minutos pra não fazer nada. Acontece. Acontece. Tudo bem. Vamos pra frente. A dica primordial pra fazer esses locais, quando você encontrar esses mineradores que tem o corpo meio que coberto de pedras, de cristais, é usar o dano de esmagamento. É tipo de martelo, de clavas. Eles vão sentir muito mais, tipo, essa arma aqui tem dano de esmagamento, mas ela tá meio fraca, então é melhor usar outra. Que tá bem no começo, não vamos nos preocupar com isso. Depois eu vou pegar uma arma
estilo de esmagamento e vou upar. Só pra fazer essas áreas onde tem os caras de cristal. Os caras de pedra. Tem rato. Ratito. Venha, ratito. Pedra de Forja 1. Vai ter um monte de pedra de Forja 1. Vamos nessa que tá bom a beça. Vem comigo que vai ter um chefe legal já. Dá pra ir por aqui? Dá. Sempre dá pra ir pelo lado dos elevadores. Caso você queira. Legal. Vou chamar o elevador. Talvez eu tenha que voltar por ele. Acho que eu vou ter que voltar mesmo. Faz parte do caminho. Um dog? Vou pegar uma outra arma. Essa espada grande. Tá sagrada? Acho que vai ser boa também aqui. Ah, também tá tancando. Hey, dog. Oh, calma aí, dog. Dog tinha sobrevivido. Me atacando infinitamente. Pedra de Forja 1, pronto. Deu pra testar. Outra arma também tá de boa nessa área. Mesmo que não esteja tão forte assim, a área realmente tá tranquilidade. Tem que voltar e pegar o caminho real. Olha que tem um monte de bicho. Lembrava desse tanto de bicho, não? Pedaço de pedrilhante. Dá uma usadinha nesses itens. Só pra ilustrar como é que é cada um. É bom de vender esses itens. Eles dão um bom dinheiro. Pedaço de pedrilhante. Falta as magiazinhas. Parece que eles têm fraqueza a dano mágico. Tipo no Demon Souls, onde tem Stonefang Tunnel. Nas forjas lá, o pessoal também é fraco a magia. Grande pedaço de pedrilhante. Ajuda. Tem um que é mais forte ainda. Pedrilhante de coco. Vamos ver como é que é. Você joga no chão. Tipo uma... um arremessável. Uma bomba mágica. Conhecendo o jogo. Runa dourada. Pedra de Forja Sombria nível 1. Pedra de Forja Sombria. Eu já tenho nível 1, nível 2, nível 4. Já para a próxima arma de Pedra Sombria. Pronto, chegamos no chefe. Vamos lá? Vamos fazer o mesmo procedimento. Opa! Fazer o mesmo procedimento. Preciso da carne exaltada? Acho que não vou usar aqui não, a carne exaltada. Nem o pé de galinha, porque esse chefe aqui é de boa. Então só vou passar o buff, trocar de arma e entrar. Vou entrar meio sem mana. Lixo magnífico. Tacar golpe concentrado. Tá maravilha. É isso aí. Troll escavador de pedras derrotado. Medo do chefão. Medalhão do rugido.
É o que ele dropou. Melhora ataques de rugido e sopro. Tem algumas habilidades que usa isso realmente. Envolve sopro, vento e tudo mais. Serve para isso. Acabou? Tem mais alguma coisa? Neste cenário não tem nada brilhando nas paredes. Então vamos. Vamos para frente. Eu vou para a caverna do Patches agora. Patches. Tô com 11 mil runas. Tá ótimo. Não dá para ir por aqui mesmo. Vou dar a volta por dentro. Se eu vier para cá, eu libero a luta do dragão, certo? Ou é para cá? É para cá ou é para cá? Não quero liberar a luta do dragão ainda não. Acho que não é por aqui não que libera a luta do dragão. Então tá tudo bem. Ou é? Não, não é. Próximo episódio eu derroto o dragão. E também vou pro Margit. Sebo inflamável. Derrotar as caveirinhas. Eita, nós. Tanto de bicho que tá vindo. Tá doido. Não vê que ia vir tanta caveira, não. Ligou. Tem que confirmar quando derrota a caveira. Vai ficar brilhando e renasce. Confirma. Pronto. Confirmou. Pataquado esse negócio delas ficarem revivendo. Atrapalha pra caramba. E essa, teoricamente, seria o lugar da primeira invasão. Só que a gente já foi invadido algumas vezes. Essa pessoa que invade é forte. Tomar cuidado. Nerígios. Ele usa Redúvia. É uma adaga que dá sangramento. Bem forte. E tem essa habilidade aí que pega longe também. Tomar cuidado. Só que aqui vai vir um amigo me ajudar. Yura. Aquele cara que avisou a gente que tinha um dragão perigoso lá no lago. É o cara da katana gigante. E do chapéu de escorredor de macarrão. Tudo bem? Obrigado pela ajuda. Ganhamos a Redúvia. Tá aí a Redúvia. Legal, caso você faça uma build de sangramento com arma bem rápida, fica bom. Eu vou entrar na caverninha do Patches. Lembro-me da primeira vez que entrei aqui, que a surpresa foi demais, né? Foi demais quando eu vi o nosso velho amigo Trairinha retornando. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar dois frasquinhos de magia. Dois frasquinhos de mana que tá compensando. Não é verdade? De vez em quando tá faltando. E o de vida não tá faltando, não. Aqui tem armadilha. Tá vendo essas correntes no chão? Então, se você passar em alguma delas, toca o sininho. Ele vai chamar todos os inimigos da área. Inclusive esses caras que estavam aqui no fundo. Acho que eu passei algum sininho, não passei não. Ué, eles vieram sem ter me visto? Não, não, porque quando você pega no sininho, todo mundo vem mesmo. Esse pessoal aqui também.
Google Melo. Recomendo pegar todos esses musgos verdes que tem nas cavernas. Vamos tocar o sininho. Cadê o sininho? Tocou. Tocou de novo. Um monte de armadilha. Só tome cuidado caso você esteja com a arma muito forte para não finalizar o Patches. Não finalizem ele, porque senão aí já era a quest. Traje de tecido, calça de tecido. Eu vou tomar um cuidado aqui. Vou até trocar de arma, pegar uma mais fraca. Porque senão sacou, né? Tacando o poderzinho. Aí, pronto. Quando chega na metade pra baixo, ele se rende. Conversar com ele. Ganha a runa dourada. Implorar por misericórdia ao gesto. What do you know? You're tarnished like me. Now, how did I get that wrong? I took you for a demi-human or some such. An innocent mistake, I assure you. Well, water under the bridge. Now we're squared up. How about we play nice from now on? Dá pra perdoar e esquecer, ou algumas coisas não podem ser perdoadas. Na verdade, eu não sei o que é o certo a se dizer aqui. Sinceramente, não sei se tanto faz. No Dark Souls 1 era melhor não perdoar. No Dark Souls 3 também. Aqui dá pra perdoar e esquecer. Não sei, eu acho que... Não sei se tanto faz. Eu realmente não sei isso aí. Sei lá, vou perdoar. A true man of reason. Just what I like about you. I'm Patches. Patches the Untethered. Tarnished like you, only free-spirited. Nomadic, you might say. Only for now, those retired soldiers turned bandits. And they're paying for my gruel. In exchange for my, well, showing them the ropes. But honestly, this looting racket is bloody terrifying. Frankly, I'm ready to wash my hands clean. Maybe set up a legitimate shop. So don't be a stranger. I'll be ready to wheel and deal come next time. Porque eu já não perdoei ele. Acho que da primeira vez eu não perdoei, depois eu não perdoei de novo. Eu acho que eu não ganhei nada. Agora fiquei em dúvida. Depois eu dou uma pesquisada. Qualquer coisa, quando tiver correções de coisas que eu fiz errado, eu vou deixar no... nos comentários aí logo abaixo, também na descrição, tá? Observações. Talvez isso não esteja, não dê pra fazer errado exatamente isso que eu fiz agora. Beleza, vamos voltar pro começo da caverna. E da próxima vez que a gente vier aqui, ele vai ter virado um NPC vendedor. Sempre bom fazer amizade com ele. Cavernas turváguas. Sobe pelo lado de novo. E ele tá aqui. Well, nice of you to all a bit ad hoc and welcome. You won't need a... Sobre os bandidos. Yeah. I had those bandits make a clean break. Now they're all suppliers. And good ones at that. I mean, they don't understand a word I'm saying. But it hardly matters. We have a natural connection. They're all foot soldiers. Survivors of a defeated army. Worked to the bone by their high and mighty lord. Only to be thrown out with the rubbish. It's the same old story everywhere I go. To hell with it all. Wondering what's inside the treasure chest. Well, it's a... nothing too special. Just something I'm saving as thanks for a very valuable customer. But then again,
it would fetch some spectacular coin. And besides, this valuable customer could be a long time coming. Huh? Everything is give and take. Give and take. Boa. Comprar, aqui tá o que interessa. Eu vou comprar o quê? A algema de Margit, que vai me ajudar a derrotar o primeiro chefão lá do castelo Tempestvel. Vende pé de ave em conserva dourada. Vou comprar? Vou comprar três logo. Livro de receitas do missionário. Dá pra fazer pedra da palavra, imitação da graça e pé de ave em conserva dourada. Interessante. E chave de espada de pedra já vou comprar, que ele tem. Isso aí, por enquanto é isso que eu tinha pra comprar dele. Cheers for that. Roubar o baú dele para ser transportado para outra área. Ele faz uma armadilha. Eu vou cair lá no meio da floresta nebulosa. I should have known, you scheming little thief. The gods demand vengeance. Vengeance! Beleza, então, pessoal, aqui que a gente cai. Eu tenho que descobrir um ponto de descanso para poder... Eita. Para poder fazer o quê? Para poder sair daqui, né? Para abrir o teleporte de novo. Dá aquela descansadinha. E aí sim libera o teleporte. É verdade, lembrei. Conversar com o Kenneth. Dizer que eu já liberei o forte dele. Pra que ele volte pra lá. Esqueci de fazer de novo, né? Bora! Bora lá, bora lá. Perdão. Olá. Ah, I've been waiting for you with bated breath. Did you manage to recapture my fort? Oh, excellent news. Just wonderful. And the knight's dead to boot. Well done, my friend. Well done indeed. I knew I was right to trust you. Now, here's your reward, as promised. Go ahead. It's all yours. Adaga de aço dourado. Muito obrigado, Kenneth. Right then. Time for me to head to the fort. I've much to do. First, I'll have to re-establish communication with the demi-humans. What's that look? You don't believe me? Well, under the Erd Tree, co-mingling with the demi-humans is made possible. Even the Vulgar shall not be left behind under the rule of true order. Which is why I, Kenneth Height, next in line as the rightful ruler of Limgrave, have sworn to uphold it. Just you watch, my friend. Ah, yes. I've been meaning to ask. Would you like to enter my service? I see bright things in your future, stout warrior. Enter into my service and learn the workings of the Erd Tree's true order. And who knows? Perhaps sometime down the line, the grace of gold will return to those tarnished eyes of yours. What say you? A fine accord. Sim, sim. Jurar serviço. Very well indeed. I knew I saw something in you. I shall await you at my fort. We shall hold the ceremony for your knighting there, I think. I see great things ahead of us. We are truly by the Erd Tree blessed. Right then. Time for much. Firmeza, meu querido. Bom, a quest dele fica por isso mesmo, por enquanto. Tá? E é o seguinte, no próximo episódio, aí sim vou explorar essa parte de baixo. Mas primeiro eu vou derrotar o Margit para liberar mais um espaço de bolsa de talismã. Tá? Derrotar o Margit é importante para isso. Depois vou explorar a parte de baixo. Tudo que tem aqui embaixo, provavelmente. Até aqui. E depois
Eu ainda vou decidir o que, que eu vou fazer, tá bom? Então, firmeza, pessoal. Muito obrigado aí todo mundo que acompanhou. Se gostou do vídeo, deixa o joinha, deixa o favorito, o comentário bonito e se inscreve no canal se não tá inscrito. Nosso querido, lindo e belo Guguinha vai ficando por aqui, indo embora. Até a próxima. Falou e tchau.